força, agilidade e defesa. A história do Lucas no boxe iniciou há 7 meses, quando um amigo convidou ele para conhecer o projeto Um Futuro para o Boxe, que fica localizado na Zona Norte de Teresina. O esporte me ajudou bastante, porque antes eu tinha muita ansiedade, porque eu tenho TDAH, ansiedade. Aí, através do esporte, eu comecei a sair de casa, vim treinar, a dedicar o estudo em casa e à família. O meu principal objetivo é ser campeão estadual e também ser futuramente um campeão do mundo, um campeão brasileiro. A história dele é uma inspiração para os mais de 20 atletas que se dedicam ao boxe. Todos eles são jovens humildes da comunidade e que escolheram viver de uma forma diferente e, acima de tudo, com disciplina. O Lucas é um dos alunos mais dedicados que a gente tem. O Lucas é muito especial para a nossa equipe. Fez 2 lutas. O desempenho dele é fora do normal. O projeto Um Futuro para o Boxe tem como principal objetivo formar atletas para competir a nível nacional e estadual. No entanto, a ação vai além disso. Ela transforma a vida de centenas de jovens da periferia. A gente começou como uma brincadeira e depois a procura foi muito grande dos adolescentes. A gente viu que era necessário um projeto aqui na Zona Norte de Teresina. E a gente começou a atender jovens de 12 até 18 anos. Nosso objetivo é tirar as crianças, né, adolescentes da periferia, né, tirar da droga, uma luta contra a droga, para poder a gente encaixar e entrar no mundo social. Quando os atletas precisam viajar, a própria comunidade e patrocinadores se encarregam de custear as despesas. Mas toda ajuda por aqui é bem-vinda. A gente tem nossas redes sociais, a gente divulga nossas redes sociais e também diretamente conosco. Se entrar em contato com a gente, oferecer qualquer tipo de ajuda, a gente está aceitando. Toda ajuda que vinha é bem-vinda para nós. Uniforme, tênis para corrida. São bem-vindos qualquer ajuda que é necessário.